What is it about your hobby that keeps you coming all the way out here? Is it the freedom? Wandering in search of that perfect spot? You've made your own path through these hills, tasted the fresh water of our lakes, our rivers. You've been on the water with friends at sunrise and helped the locals long past sunset. But you just keep coming back. At this spot, you got a pretty good idea what's lurking beneath the surface. But there's only one way to find out. Whether it's the one you ride home about or the one that gets away. That feeling is what gets you hooked. That whether it's your first time or your hundredth time, you never know what you're gonna catch until it's caught. Call of the Wild, The Angler. Fala galerinha, beleza? Bom moçadinha, estou aí de novo, desta vez estou aqui no The Angler E é o seguinte moçada, joguei um pouco aqui do game, vou falar um pouco do que eu achei do jogo, né? Eu tinha dado minha opinião quando ele lançou E eu acabei não jogando o jogo, até por conta do meu PC que não rodava, né? E eu acabei é, decidindo esses dias aí que eu estava meio tranquilo é, Baixar o jogo, né? E e jogar ele um pouco. O pessoal falou que o jogo estava legal, tava bom, né? Então eu acabei abrindo e jogando um pouco aí, vou mostrar um pouco para vocês é, da estrutura do jogo, né? E o que que eu achei do jogo aí, qual que é a minha opinião sobre o jogo, né? E a gente vai estar tá conferindo tudo isso aí, né? Eu vou dar play aqui, moçada, que eu joguei um pouquinho, né, o jogo eu acredito que eu tô no level 22, eu acho já. Eu só tenho a, a primeira reserva que vem original do, do jogo. Não comprei as outras DLC, né? Então vamos dar play aqui. Vou mostrar um pouquinho para vocês da estrutura do jogo. E o, por fim, o que, que eu achei do jogo por enquanto, né? Tô jogando aí. Eu cheguei no level 22 agora. E é o seguinte, moçada: uh, Quando lançou o The Angler, né? Quando ele lançou, eu até fiz um vídeo ali é, falando do, do jogo, né? Da minha decepção no, no jogo em relação à estrutura que foi lançado. É, como eu jogava o, o, o The Hunter Call of the Wild, né? Então eu, eu acreditei que o jogo poderia ter um grau de simulação um pouquinho maior, né? Ou bem maior do que foi apresentado. Então essa foi a minha principal crítica né, de quando ele lançou, que realmente... Não a crítica ao jogo, né, mas a decepção que eu tive em relação ao lançamento do game. Né, porque eu achei que ele poderia ser é, melhor de simulação do que o Fishing Planet, e não tão rigoroso quanto o Russia Fishing 4, onde a a comunidade do Fishing Planet pudesse usufruir de uma, de uma simulação melhor, e a do Russia Fishing 4 que não não, né, não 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 gosta muito de tanta de ser tanto radical né em relação à a simulação pudesse também ter uma outra opção de game né mas do Angler realmente ele foi lançado com uma outra proposta né uma proposta muito parecida com a do a do Ultimate Fishing 2 e a do Fishing Sim World né então é, a, a estrutura jogável do, do The Angler é muito parecido com esses dois games e eu vou mostrar aqui as semelhanças aqui para vocês é, só entender o que eu estou falando né mas vamos lá moçada, vamos mostrar um pouquinho aqui do, do jogo né? eu não estou jogando no, o jogo no, no gráfico máximo aqui até para não para não esgolepar que meu game meu, meu notebook né mas o jogo na minha opinião é um... Dos, é o melhor jogo graficamente, assim falando entre os outros que a gente tem de pesca, né? O The Angler realmente ele é muito bonito, ele trouxe é, uma semelhança muito grande do Call of the Wild, né? Que é lindíssimo. E sem contar agora vai escurecer aqui ainda por azar, mas vamos lá, né? vamos acabar mostrando aqui. Vou mostrar aqui o um mapa para vocês, moçada. E uma coisa interessante aqui do The Angler. É o fato de você poder sair, vamos pôr da base aqui, ó. Se você quiser vir caminhando até o outro lá a ponta do mapa aqui, você vem. Então, é um mapa de mundo aberto, né? Você tem... Ele só te limita onde você não consegue passar mesmo. Mas se você der a volta na pedra, em algum lugar, você consegue atravessar e continuar a tua caminhada, né? E ele tem vários, vários e várias... É, poças aqui de lagos, né? Aqui tem poças, mas são lagos grandinhos, né? Onde... Ele é habitável por peixe, todos eles têm peixe, né? Então uh, é muito legal isso. Realmente o jogo trouxe essa, essa opção e essa opção é muito bacana. Ele realmente ele traz uma, uma uma interação com o game assim muito muito boa, né? Muito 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 boa. Mas o principal que eu vou mostrar para vocês aqui em relação à semelhança que eu achei do Fishing World com o Ultimate Fishing é justamente a, a facilidade que você tem de passar de level, né? A facilidade que você tem de passar de level e a e a simplicidade que tem a questão de de montagem de equipamento, de de, de estrutura, de de pesca, assim, né? você dizer assim, né? Então o, o the Angler como o Ultimate Fishing e o Fishing World ele tem mais ou menos as mesmas características. Você vai montar um equipamento. Vou, vou pegar um aqui que eu tenho montado, aqui só para mostrar para vocês. Onde ele tem a vara, o um mulinete, a linha e a, e a isca. Então, o, o que, que o, a proposta do jogo é simplesmente você substituir uma isca de um tamanho de um anzol para uma isca de um tamanho de um anzol maior. Vamos supor que esse aqui tem um anzol 7 e o outro aqui tem um azul 5. então o que, que vai influenciar só o tamanho dos peixes que você vai pegar não tem uma variedade de iscas e também não tem a, a diferença de você pegar o peixe com uma isca vamos pôr de cor diferente ou né uma isca de modelo diferente pegar mais do que o outro então não tem esse negócio aqui em relação ao The angler né então ele é muito, muito simples na, na questão da, da, dos, dos equipamentos como é nos outros jogos que eu mencionei e então deixa a pesca muito mais fácil, né? Então esse aqui qualquer qualquer pessoa que nunca jogou pesca, não, nunca pescou na vida real, é muito simples dele montar o um equipamento aqui e pescar e ele vai pegar bastante peixe porque o jogo ele propõe muito peixe para você pegar, né? Então, quando ele te dá muito peixe para você pegar, consequentemente você vai passar de level muito rápido e vai conseguir co pegar os melhores equipamentos até o próprio jogo quando você compra essa vara aqui ó é uma das varas que já me dá o jogo né você vê uma vara de 20 quilos eu não precisei comprar ela o próprio jogo me deu então é só um jogo para diversão mesmo não é um jogo assim que você é, consegue é, ter uma experiência de um pescador real né um pescador que que, que vai usar suas técnicas de pesca para poder é, pescar né então isso aí infelizmente não veio aqui no, no The Angler para alegria de uns, para decepção de outros, né? Como a minha. Mas é, eu gosto do jogo mais simulado, o jogo de, de, de mais é, desafios, né? Para você é, pegar o peixe, peixes específicos, né? Então, o The angler é muito fácil, como eu mostrei aqui para vocês no, no mapa, né? São muito, muito, muita parte aqui que tem bastante peixe e aonde você for você vai usar a isca para determinado peixe né e vai pegar o peixe ali o peixe vai estar e você vai pegar um atrás do outro ali é muito fácil de você pegar os peixes né então isso realmente traz uma diversão no game aí para quem gosta de se divertir né pegando peixe então realmente ele tem essa essa diversão muito legal isso para quem gosta né eu como eu gosto de, de pescar o fish implant que é dessa forma né então a, a pesca é gostosa, mas porém não tem aquele grau de simulação que, que eu acreditei que poderia vir né? é, nesse game aqui. E e ele e esse game aqui na, em relação aos, ao Russia Fishing 4 e ao Fishing Planet, eu, eu acreditei realmente que antes dele ser lançado ele pudesse vir com uma estrutura onde os jogadores de Russia Fishing 4 e os jogadores de Fishing Planet pudesse migrar para esse game aqui né e a gente tem uma comunidade grande, mas alguns empecilhos aqui é transformaram esse jogo aqui num jogo meio limitado assim em questão de players né é o primeiro aqui para os brasileiros é o custo do game né o custo do game eu acredito que ele deve estar tá em torno de uns oitenta reais mais ou menos agora se eu falar para você que é caro se é barato eu vou estar tá, né eu vou estar tá contra aqui as a, a contra os desenvolvedores aqui por relação de custo, né? Eu não sei quanto que eles gastam para fazer o jogo, eu não sei quanto que vale o jogo para eles. Então, eu tenho certeza que não, não deve estar tá explorado o valor. Mas você sabe como aqui os brasileiros aqui a gente tem uma dificuldade maior de adquirir jogos assim com valores elevados, né? Então isso limita muito a compra do game para o pessoal até mesmo experimentar. E uma outra questão também é a é pelo gráfico que ele traz, né? Um gráfico muito legal, muito bonito. Realmente o jogo é muito bonito para mim, na minha opinião. Esse jogo aqui, pelo que eu joguei, ele traz uma beleza assim maior graficamente do que o Resident Fishing 4. Enfim, ele bate em todos os jogos de pesca que eu, que eu já joguei, né? Então realmente ele é muito, muito bonito o jogo. E com isso ele pesa também o, o jogo para você poder rodar ele, né? Então é... no outro PC que eu tinha que eu jogava todos os outros jogos eu não conseguia jogar esse, né? Então isso aí também traz uma uma, uma dificuldade aí do, do pessoal adquirir o game para jogar porque não nem sabe se vai rodar ou não, né? Então é, essa é uma das questões aí que esse game fica meio limitado. Então eu joguei por um grande período aqui de, de horas, não um grande período, né? Mas por aí por volta de 30 horas mais ou menos e eu acabei não encontrando nenhum brasileiro dentro dessas minhas jogatinas aqui, né? Então realmente é bem difícil a gente encontrar brasileiros aqui, né? Tem bastante, sempre tem. Você vai ver aqui no mapa aqui que tem bastante gente jogando, mas é tudo tudo pessoal de fora, né? Então e não é tanta gente também, né? Eu não sei se é limitado essa quantidade de pessoas que que, que estão dentro do mapa, né? Mas sempre tem aí um é né, um uma quantidade de pessoas e como eu falei o jogo basicamente em relação a basicamente em relação a ah, equipamento é muito simples. Você vai ter só aquela opção. Isso só vai trocar os equipamentos por equipamentos mais fortes. E a questão da isca, né? Não vai, vai trocar só para tamanho do anzol. Quando você pega um peixe maior do que, vamos, vamos por assim, você tem um. Eu tenho aqui uma vara vale de pesca aqui de sei lá, 6 quilos. E eu pegar um peixe, vamos por de 8, 10, 8, 9 quilos. É, e eu forçar nesse equipamento um anzol maior para eu pegar um peixe maior eu não vou conseguir tirar ele vai arrebentar a linha e eu não vou conseguir tirar então você não tem essa opção de brigar às vezes com o peixe né você vai brigar mas ele vai arrebentar de uma forma ou de outra ele vai arrebentar porque ele não tá compatível a a o tamanho do do, do equipamento pro peixe que você pegou então você vai ter que trocar o equipamento pegar o equipamento mais forte para tirar aquele peixe e assim sucessivamente até você conseguir todo o é, um equipamento aí que e fecha a, os quilos aí de todos os peixes que você pode pegar qualquer peixe que tem dentro do, do mapa, né? Isso, claro, ele vai. Eu vou até entrar na loja aqui para mostrar para vocês. Tem uma loja aqui para vocês comprarem equipamentos. Vamos achar que ela tá, tá aqui no cantinho. aqui o cara acho que está comprando uns. The early bird gets the worm. É Although personally aqui. I'd recommend the bird to buy any one é of seguinte. our fantastic baits for a bargain price. Vou mostrar aqui vou entrar na loja, What só pra vocês verem como é muito simples. Então ele só muda, na verdade, o tamanho do do, do equipamento, né? Então não, não tem muita muita opção assim, né? Então vou entrar aqui até na, na parte de molinetes, ó. São poucas as opções onde ele vai ele vai mudar só a capacidade aqui de linha, alguma coisa, mas é muito pouco, as linhas a mesma coisa tem algumas opções aqui como floor e, né, e, e, a, e a braid aqui que tem e ele vai conforme o level que você vai passando ele vai desbloqueando o, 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 a força do equipamento e isso aqui mas como é muito fácil de vocês passarem de level então é bem, bem tranquilo não, né, não, não vai ter problema nenhum de você usar um, um, um equipamento level mais baixo aí, e pegar um monte de peixe e até Passar de leve, depois comprar os melhores, né? Mas não tem é, diferença de simulação assim de um para o outro, né? Então, a mesma linha que você usar para pegar é, um, de, um peixe, você vai usar ó, qualquer tipo de linha, ele vai pegar peixe, né? Não, não tem essa, essa questão de simulação assim de, de, de cor, de enfim. Não, não não traz nada de simulação, nem líder não tem, é, é tudo bem simples assim, né? Mas, mas é um jogo assim, jogável, um jogo bom, eu gostei de jogar, assim, por questão de diversão, não tem, como eu falei, né, a questão de. Não tem a questão de. de diferença, assim, às vezes se você pescar com uma isca dessa aqui e uma essa aqui, não, não tem diferença nenhuma, você vai pegar o mesmo peixe, não, não, não vi diferença em nada. A não sei o tamanho do anzol para o tamanho do peixe que você pegar. Se você usar um, um anzol com. Se você usar um anzol com. Muito grande, você não vai pegar o peixe muito pequeno. Então, tem só essa classificação de tamanho de anzol. Mas, ah, é mais nada. Já tem algumas coisas aqui, mas... É... para não ficar tão simplesinho, né? Mas, é um ou outro só muda o tamanho do, do anzol mesmo. Não tem nada de simulação de uma isca pegar melhor do que a outra, né? Então, o jogo realmente é bem... bem... É bem simples de jogar, né? Não tem muita... Não tem muita não tem muita frescura né o jogo é bem bem tranquilo e e daí tem bastante Mas, desafios né para vocês fazerem tem bastante interação com com, com o jogo realmente ele, ele dá para perder várias horas aí jogando o jogo se você quiser fazer os desafios e, e e pegar todos os peixes que tem no no, no jogo aqui né o jogo aqui ele, ele traz algumas algumas opções de peixe nesse mapa, né? Então você vai pegando os peixes, querer esse aqui, eu ainda não peguei o bluegill, né? Mas aí conforme você vai passando de leve você vai pegando equipamentos melhores para pegar tipo um diamante, né? Então assim você vai sucessivamente é pegando o peixe que você deseja, né? É... O jogo é bacana, pessoal, não é ruim, né? Ele não traz nada de simulação assim de, de pesca, porém uma coisa que é muito legal aqui que eu gostei foi a briga com o peixe é... depois dele fisgado, né? Então, com a briga do peixe, eu achei melhor do que o Ultimate Fishing e o Fishing World, assim, a questão da briga com o peixe, né? Então, gostei demais, assim, realmente é, é bem é bem bacana, não é ruim, não. O jogo ele é gostoso de jogar, é um jogo, como eu falei, dá para perder aí bastante hora no jogo mas é um jogo que ele vai ele vai enjoar com o tempo assim na minha opinião né é tanto o barco o banco você não paga nada para usar o barco o barco é livre aqui né? você não precisa não tem gasto no jogo você consegue fazer um um bom, um bom, um, um bom dinheiro aqui né então não vim aqui pro meio aqui, vamos ver se nós pega um peixe aqui agora tá não sei que horas que agora se não tem como mudar horário, também o horário é. Eu acredito que é universal aí para todos os, os, os jogadores, né? Vou parar aqui no meio. Não sei se vai pegar peixe universal. É Seu horário. Eu quase não peço esse horário aqui, mas vamos ver se a gente consegue pegar um, um peixinho aqui. Vou mudar essa isca aqui. E, como eu falei, pessoal, é bem, bem tranquilo, bem. Bem fácil aí de pescar dentro do, do jogo. Uma desvantagem também que ele não tem é. Ele não tem. Em português, né? Ele tá aí ainda. Tem umas quatro ou cinco tra traduções ali, mas não tem português também. Um negócio ruim por enquanto. Né? E. E daí. Eu acredito que eles vão fazer uma futura atualização eles vão fazer alguma alguma melhoria, né? Mas, mas o jogo graficamente é lindíssimo. Até mesmo a, a questão de, de jogabilidade, que você br brincando com o peixe aqui, ele é gostoso, é divertido. Tem alguns pontos que ele é meio zoado, assim, né? Até, não sei se eu vou pegar peixe aqui, até vou mostrar para vocês, principalmente na retirada do peixe da água, né? Eu acho um assim bem, bem, bem zoado mesmo. Não gostei, é bem... Nossa, bem bem paia Mas... Mas abrigo do peixe é... É, é, bem, é bem bacana, moçada É bem bacana porque ele... Se você forçar ele arrebenta Você tem que realmente controlar a tua frição, né? Agora... Um pai aqui, ó Aqui que eu digo, ó Aqui eles poderiam melhorar essa... Essa retirada do peixe Eles precis... Poderiam... Né, fazer diferente eu vou mostrar a hora que eu tirar aqui Mas uma coisa que eu queria mostrar para vocês antes também era a, a câmera né não gostei dessa questão da câmera de, de visibilidade aqui ele não te dá liberdade aqui para você mudar olhar para os lados aqui talvez curtir um pouco mais o abrigo do peixe né ele, não, ele não, não te dá opção então a não ser ficar nessa tela aqui quando, ó, quando o peixe vai para lá, daí ele, ele muda a tela um pouquinho, mas ele, ele, não, ele não, não deixa você mostrar o peixe ali na água, né? Então, essa parte de câmera aqui também não, não, eu não curti, né? Não gostei. Porque ele limita bastante a câmera. Uma outra coisa também que eu acho que, que não é legal, que eles poderiam mudar, mas não sei se eles vão mudar, né? Seria a, a possibilidade de você andar, né? Com o personagem. É, com o peixe fisgado, né? Então, também aqui não se não, não consegue quando você fiz o peixe para você se movimentar só depois que você recolheu o peixe, né? Então, eu acho que isso aqui também é meio zoado. Eles poderiam deixar o personagem livre, né? Já que você tem o um mundo aberto, né? De repente você pega um peixe grande. Tem gente que gosta de ir atrás do peixe ou ou, ou ir para trás, né? Puxando equipamento, então. Eu acho que você não ter a liberdade de você andar com o personagem com o peixe fisgado, eu acho também bem bem paia, assim, bem zoado. E nessa parte aqui, né, quando você pega o peixe, independente do tamanho do peixe, sendo pequeno ou grande, ele tem a mesma ele tem a mesma ilustração aqui tirando o peixe da água, né? Que eu acho que é bem zoado. Vou tirar aqui para vocês verem. Ó. É é bem bem zoado. Ele puxa a vara com tudo para cima, assim como se o peixe desse na, na mão dele. Isso vale para todo o tamanho de peixe, né? Então às vezes você pega um peixe que de 8 quilos, vamos supor, ele faz o mesmo, o mesmo, a mesma ilustração ali, o mesmo efeito, né? Então eu não gostei também, eu achei que eles poderiam, sei lá, ou pelo menos nem fazer aquele trabalho de, de erguer a vara com tudo ali, né? Talvez já antes de de fazer isso já aparecia a tela preta e já parecia o peixe que ia ficar mais legal, eu acho. Do que é você ter, ter um peixe de oito kg ali e dar aquele puxão da vara com tudo para cima para o peixe subir, né? Eu acho que essa parte é bem é bem zoada. E o peixe não precisa guardar para você vender. Você pegou ele, você vai soltar, né? Aqui tem a opção de você tirar foto só com o peixe, né? Aí você pode movimentar para tirar foto se você quiser, né? Mas mas não tem saco de peixe você vai pegar e vai soltar o peixe né não tem não tem essa necessidade aqui você já ganha o um dinheiro e o XP né então é, é muito, muito muito simples muito fácil o jogo realmente ele é bem bem, bem bacana assim não é, não é ruim né? ele não é não é ruim assim a jogabilidade dele é, é até legal porém tem bastante coisa assim que me desagrada mas é um jogo gostoso um jogo que dá para você né, passar algumas horas aqui jogando ó, vocês estão vendo que ele não tem se não simula também se vocês olharem ali ó é ele está descendo a linha né ele está descendo a linha e o mulinete ele ele, se, ele você não tem trava ou destrava o mulinete né? ele está descendo a linha ó, aqui o teoricamente não é, ele teria que travar o molinete para recolher né e quando eu soltasse a linha ele não poderia descer a linha de novo porque ele estaria travado né e mesmo assim ele, ele baixa são algumas coisas assim que tipo não tem nada de simulação né é mais questão de é mais questão mesmo de de, de diversão é né? só para o pessoal se divertir mesmo não tem muita muita frescura e, e em relação a a a diversão tem bastante, moçada. É bastante peixe, bastante opção aí para pegar. Qualquer lugar que você vá, você vai pegar peixe. Tá muito gostoso de pegar as trutas. Tá divertido, bastante, assim. Mas o jogo é bem simples. O jogo é bem... Bem... Bem tranquilinho de jogar, né? Então, só que, como eu falei, talvez o preço... O preço afasta um pouco, né? O, o, os players. Então, talvez o, o preço não seja... Não seja convidativo você é, comprar o jogo. Às vezes o pessoal prefere jogar os gratuitos, né? Então, por isso que eu acho que o jogo não vai evoluir, né? De players assim. Ele vai se concentrar na maior parte dos players estrangeiros aí, né? Não vai ser aí os, os brasileiros que vão tomar conta do game, né? Então, infelizmente... Foi para esse lado, mas foi o que eles lançaram, então se diverte quem, quem, quem quer, né? Não tem muita muita, muita opção. Mas é, é isso, moçada. O jogo eu achei assim gostoso de jogar. O jogo joguei aqui umas 30 horas, me diverti bastante no game. Vou continuar jogando aqui, principalmente até eu pegar todos os diamantes que tem nesse, nesse, nesse lago aqui. Então vai demorar, provavelmente eu vou chegar no level máximo aí, vou me divertir mais no game. E eu vou fazendo alguns vídeos aí, quero ver se eu faço live jogando aí com vocês jogo para mostrar um pouco mais para vocês do game. Mas para quem gosta de simulação mesmo de, né, um jogo um jogo com um desafio de você pegar peixes difíceis, né? Então esse jogo a proposta dele não foi essa. Mas o jogo é como se fosse um jogo de celular um jogo bem bem divertido para você se divertir né e é isso cara Deixa eu ver se sai mais um peixe aqui eu sinceramente eu gostaria que ele tivesse vindo com uma outra proposta né uma simulação um pouco melhor em relação à dificuldade de você pegar o peixe mas mas ele veio com uma proposta de diversão mesmo, como os jogos pagos, né? Normalmente os jogos pagos eles trazem essa essa, essa linha mais para diversão e não tanto para simulação, porque o pessoal que às vezes compra o jogo quer que é mais é se divertir, né? Do que do que perder muito tempo no, no jogo, né? aqui vamos ver se uma pega mais um pai que que aqui é fundo, aqui é pra caramba que às vezes pega alguns pai meio grandinho as trutinhas elas são pequenas elas dão bastante diversão mas só que elas pegam bastante assim se você jogar onde elas estão ali elas vêm atrás da isca sem sem dúvida mas elas vêm em, em relação ao tamanho né se você estiver usando, às vezes, um anzol muito grande, às vezes as pequenas não vão atrás da isca, né? Então tem que só. É, ver os lugares que vai pescar, onde tenha a possibilidade de ter menos peixe com menor tamanho, outros com maior tamanho, e usar o um anzol adequado naquele momento, né? Mas o jogo é bem. bem. bem tranquilo. Dá para se divertir sim, moçada. Dá, dá, dá uma, boa, uma boa diversão. Vou jogar aqui de novo. Vamos pegar mais um peixe aqui só para finalizar. Ó, vocês viram que eu, eu travei o molinete. Eu vou dar umas duas puxadas aqui. Vou soltar ele de novo. Ó. Soltei. Ele começa a descer a linha tudo de novo, como se tivesse solto o, a trava do molinete. Né? Então, essas coisas aí são. Bem, bem, bem zoada, assim, né? Mas... Mas pra quem não se importa com esse tipo de detalhe, né? Até mesmo o Fishing Planet, né? Quando, quando ele... Até pouco tempo que ele... Ele... Agora ele ilustra, né? Quando o peixe está tomando linha, o carretel do, do molinete, ele gira ao contrário, né? Agora, há pouco tempo que eles fizeram essa alteração aí De... de... Ilustração do do molinete, né? Antes também não tinha, né? Então são coisas são detalhes aí que é mais chatão igual eu assim que, que não curte muito, né? Mas. ver se a gente acha uma truta aqui pra mostrar pra vocês. Se eu... eu venho aqui em cima. lugarzinho que a gente pode achar umas trutinhas aqui eu acho que aqui a gente pega a gente acha um lugarzinho para pegar umas trutas. só para mostrar para vocês aqui mas o jogo o jogo é divertido como falei ele é um mundo aberto que você pode ir para onde você quiser né então dá para você sem contar que tem várias várias missões para você fazer né então isso aí também traz um tempo bastante aí de jogo para quem gosta né mais uma hora acaba né uma hora acaba né vamos ver se a gente acha para cá um lugarzinho aqui o jogo é lindíssimo moçada questão de graficamente assim o jogo é Isso é top demais né aqui é aqui a gente acha alguma coisa vamos ver se tem e nessa pedra aqui vamos ver se a gente acha alguma coisa aqui que está equipado aqui com essa aqui. Vamos colocar uma menorzinha. ver se aparece alguma trutinha aqui. É bom ir naquelas corredeirinhas que tem lá na, na parte do no meio das pedras. Lá o os, os passo me, me, é menor, né? Mas aqui já bateu um. Eu tô com o um equipamento aqui mais forte do que o peixe. Daí ele vem no meio de boa, né? Vou pegar ele aqui, ó. ó você vê que ele, ele faz o mesmo movimento, né? Sendo... Sendo... Peixe grande ou pequeno, né? Então isso aí é um pouco meio zoado. Mas tá aí, moçada. O jogo... É divertido jogar, não é ruim, não. O jogo, ele... Ah, quando você pega um peixe maior aí, que, que, é, que é a força do teu equipamento, dá uma briguinha bem boa. Ele dá uma briga bem bacana mesmo. E como eu falei, se você pegar um peixe com maior... Uma proporção bem maior do equipamento, ele vai arrebentar a linha, você não vai conseguir tirar ele. Né? Mas, no mais, o, o jogo é jogável. O jogo tá, tá bacana, tá, tá jogado. E e divertido então aí é só é só perder as horinhas aí buscando os peixes eu como gosto de pegar os peixes principais né no de jogos como gostava de pegar no fishing plant os peixes únicos né no Russia fishing quatro gosto de por mais que eu não eu passe dias sem pegar peixes assim em quantidade mas eu gosto de ir atrás dos troféus né então você tem você tem esses desafios e esse aqui como é um jogo assim que eu acredito que quando eu tiver um, um nível de equipamento mais avançado Eu acredito que vai ser mais fácil de pegar esses peixes maiores né mas também eu não sei não joguei ainda não não tentei pegar esses peixes maiores ó, o peixinho foi ali ele vai lá na isca ó, ó que sem vergonha então se você jogar um o peixe está, ele vem ele, ele vem é... O jogo é bacana você vê que é um é um atrás do outro assim ó. se você ir no lugar que tem peixe a diversão está garantida beleza moçada mas tá aí vou né vou encerrar por aqui então vou dizer para vocês que o jogo é bem basicão assim em questão de simulação mas é um jogo bem bacana em questão de, de diversão é... para quem gosta de apenas pegar peixe é um jogo bem bem da hora posso até dizer até que ele está ele tá eu não vou dizer melhor do que o Ultimate Fishing 2 porque o Ultimate Fishing 2 já tem é, ele tem mais variedades de peixe ele tem mais lagos né ele tem uma diversão legal também mas esse jogo aqui provavelmente lançando aí os outros mapas ele vai ser o um jogo melhor na minha opinião do que o Ultimate Fishing 2 e o Fishing Sim World né? beleza moçada então é isso espero que vocês tenham gostado do vídeo espero que vocês curtiram Deixa aí um likezinho aí no, no vídeo, e é nóis, beleza? Eu vou ficar me divertindo aqui, tô gostando pra caramba de pegar os peixinhos, e, e é isso aí. Valeu, abraço a todos, fiquem todos com Deus, e até a próxima. Valeu!